Verão Queires. As ofertas mais quentes da estação. Compre agora e pague só depois da Páscoa. Refrigerador de alta capacidade, apenas R$ 229,00 mensais. Conjunto box casal, molas ensacadas, só R$ 65,00 mensais. Verão Queires. Cozinha compacta com 1,85 de largura, apenas R$ 45,00 mensais. Churrasqueira elétrica, só R$ 89,00 à vista. Verão Queires. Compre na loja, site ou pelo celular.